E ainda sobre acidente de trânsito, uma Ferrari ficou completamente destruída depois de um grave acidente. O carro, avaliado em R$1 milhão, bateu em outro veículo e teve perda total. O impacto foi tão forte que arrancou a roda dianteira da Ferrari. O outro veículo teve a parte da frente completamente destruída. O motorista não foi encontrado pela polícia. Só que um homem de 30 anos, que seria amigo desse motorista, foi levado à delegacia por desacato. Ele estava bastante alterado, com sinais de embriaguez e discutia com o motorista do outro veículo. O rapaz xingava também os policiais e os bombeiros, que foram atender a ocorrência. A placa da Ferrari foi encontrada no lixo. Esse acidente aconteceu em Vitória, no Espírito Santo.